like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Bem, bom dia, gente. São 2 horas da madrugada e a equipe de Reia Viva está nas ruas mais uma vez. Uma das coisas que Reia Viva faz são essas saídas todas as sextas-feiras. A gente sai nas ruas com sanduíches, com café. É uma maneira simples de mostrar às pessoas que estão morando nas ruas que eles são especiais, que Deus... que eles são bem especiais para Deus, que eles são valiosos também para Ele. Também a gente fala com as prostitutas, as meninas, os meninos também, que a gente encontra nas ruas, nessas situações de prostituição. Também a gente fala sobre o valor que eles têm para Deus. O valor que eles têm para Deus é muito mais do que o valor que os homens estão pagando por aí para eles. Então é muito bom essas saídas. Vocês são convidados, se vocês gostariam de vir conosco ou participar de uma forma. A gente está sempre precisando de doações de roupas, de comida, essas coisas. Aí se vocês pudessem contribuir com essa iniciativa de Reia Viva, você pode falar conosco. E também vem para a rua, você também. Porque eu acho que é uma coisa que eu me sinto bem fazendo, é uma coisa que Deus me tocou para fazer, é uma coisa que eu acho que faz parte de algo que Ele colocou no meu coração. E hoje à noite, antes da gente sair para as ruas, a gente orando ainda no carro, eu pedi ao Senhor que não fosse mais uma noite, eu pedi a Ele que fosse uma noite diferente, uma noite não de ação, mas também uma noite de transformação. E quando a gente chegou nas ruas, a gente foi levar café para um rapaz. E aí uma das meninas que fazem prostituição na rua, chegou para perto da gente e perguntou se tinha um cafezinho para ela também. E ali eu fiquei muito feliz. E ela veio e trouxe mais 2 amigas. Depois a outra que estava do outro lado da avenida também chegou. E a gente conversou, tirou algumas fotos, trocou nomes e tal. E foi muito bom, porque eu achei que a gente só conseguiria fazer isso quando alguém viesse ajudar a gente. Tipo, o pessoal do Chores viesse ajudar a gente. Mas aí, graças a Deus, Deus nos deu a oportunidade de ter contato com as meninas. E eu saí de lá radiante. Tô muito feliz até agora. Agradecendo muito a Deus por essa oportunidade. E é isso. Oh, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. Tem sido a bênção a saída nas ruas com Reia Viva. Deus também tem falado muito ao meu coração sobre isso. E hoje tivemos uma experiência muito boa. Antes de sair, oramos e pensamos num caça-tesouro. E Deus me mostrou uma pessoa com uma bermuda branca e uma camisa vermelha. E uma das primeiras pessoas que nós encontramos na rua foi um homem, um senhor chamado José, e ele realmente estava com essas características, a camisa vermelha e a bermuda branca. E tivemos a oportunidade de orar pela vida dele, e ele comentou sobre dores na coluna, e oramos pela vida dele, e conversamos um pouco, ele falou um pouco da vida dele. Tem sido uma bênção.
Bem, tem sido um prazer sair nas ruas com Reaviva. Eu acho que é fundamental a gente fazer isso para que Deus nos mostre mais e mais qual é o papel do cristão na sociedade. Então, acho que tem sido uma experiência válida. Deus tem nos mostrado coisas lindas, tem nos surpreendido muito, como a Mayara falou, em relação às prostitutas, aos travestis e às histórias que a gente encontra nessas ruas, de pessoas realmente que têm história e que são esquecidas na sociedade, mas a gente está aí para não esquecer deles e mostrar que Jesus está olhando para eles sempre. Amém. Bem, hoje à noite, na nossa saída para as ruas, a gente fez uma coisa um pouco diferente. A gente fez a caça tesouro, como as meninas já falaram. Aí, antes de sair nas ruas, a gente orou, e enquanto a gente estava orando, Deus ele me mostrou um homem, que tinha um anel na mão direita dele. E o anel era bem diferente, não era um anel de aliança, era um anel um pouco mais grande, bem específico mesmo, esse anel. Aí nas ruas a gente estava sempre procurando por esse homem que estava com esse anel. Aí a gente encontrou esse menino de 15 anos, chamado Bruno, e Bruno estava com esse anel justamente na mão direita, esse anel o qual eu tinha visto nessa visão que Deus me deu. Então foi muito bom, a gente conversou com ele e ele ficou bem emocionado. A gente conseguiu falar algumas coisas de Deus para ele. Ele realmente ficou bem tocado, bem emocionado mesmo. E foi muito bom conversar com ele. Um rapaz de apenas 15 anos na rua. Quase que a gente ligou para o conselho tutelar ou uma coisa assim, mas eu espero que a gente encontre ele mais vezes, porque acreditamos que Deus tem algo especial para fazer na vida dele. Então foi bem legal essa coisa do caça tesouro, e com certeza a gente faz outras vezes. The whole world stops and stares for a while, 'cause girl, you're amazing.